interessa o que é a natureza. E só quer prender, quer matar, quer destruir. Né? Acabar com tudo. Tá falando que é melhor, depois que mais é mais velho que você. Porque é o tamanho dele mesmo, né? Aquele vizinho lá é filhote. É, tem os filhotes mesmo. Tem famílias aqui. Ai, gente. Ufa, eu não vou chegar em casa e não tá no céu, não.